Você lembra de quando nasceu? Eu lembro de estar dentro do útero. Não só eu. Eu ouvi o coração da minha mãe. Dela e da Lockney. Éramos gêmeas siamesas. Uma só antes de nascermos. E tentaram fazer uma cirurgia para nos separar. A operação deu certo. Mas éramos uma. Sabia o pensamento da outra sem dizer nada. Minha alegria era dela. O sofrimento também. E nenhuma distância era insuperável pra gente. Acho que era um tipo de telepatia. Corpos separados. Espíritos unidos. Tinha uma praia só nossa pra dividir. Tipo a nossa própria rede quiral privada. Os Cupids podem construir uma para todo mundo ter o que eu e a Lockney temos. Estou exausta. Armas detectadas. Todas as armas ficaram bloqueadas. Mesmo o caminhão de trágico. Bateria fraca. Carrega o veículo. Maling, não! Desculpa. Me desculpa. Eu te amo tanto. Que bom ouvir sua voz de novo. Eu não devia ter me afastado. Tentei salvar ela, mas não deu. Não precisa dizer mais nada. Lockney, conserta o Cupid dele. Eu não salvei a criança, mas pode salvar o mundo. Só você. Eu te amo. Ouviu? Pra sempre. Sim. Agora. Salva o mundo, tá bom? Como você me salvou.
tudo o que ela passou. Eu não fazia ideia. Não sabia. Pensei que ela tivesse rompido o elo de propósito. Que roubou a nossa filha e fugiu. Consertei o Cupid como ela pediu. O limitador já deve ter voltado ao normal. Só tem uma coisa. Antes de começar o trabalho, dei uma boa olhada no código. Tô achando que alguém mexeu nele. Isso ou a minha memória não tá muito boa. Alguém reescreveu seu código? Reescrever já é exagero. Digamos que não é a última versão que lancei. Mas, por isso, finalmente encontrei a Malingen. Acho que já sabemos a quem culpar. Ela morreu nos escombros, carregando nossa criança. Seu cap passou pro outro lado, mas o Ra ficou ligado à nossa filha morta. Ela sabia de tudo, claro. Por isso deixou uma algema solta, para esconder os sinais vitais. Pena que não podia usar sua invenção preferida. Fez tudo isso para proteger a mim e a nossa filha. Mana, tô te ouvindo. Estamos unidas. Uma só. Como antes no útero. Lembra? Malingen. Lockney. Graças a você, Ednot City está ao nosso alcance. E você, Logni, o seu trabalho vai nos ajudar a garantir que a rede Quiral permaneça ativa. Juntos podemos conseguir chegar ao leste. Bom, Sam, você tem que saber uma coisa. Analisamos os dados de quando você alega ter encontrado soldados. Nós temos o áudio, o que não retrata toda a situação em si, mas... as línguas, os nomes e os termos que reconhecemos, as munições que identificamos. Tudo parece indicar que você esteve em um campo de batalha há mais de 100 anos. Acredita? Na Primeira Guerra Mundial, para ser exato. Não foi um sonho, muito menos uma alucinação. Talvez tenha sido transportado para outra dimensão ou algo assim. Com as discrepâncias de tempo, você pode ter sido enviado a uma praia. Não dá pra descartar nada. Na verdade, eu nunca ouvi falar em uma praia que virou campo de batalha. Mas as praias tomam forma da vontade das pessoas que vivem nelas. Talvez o Hartman consiga dar uma explicação mais racional. É especialista em praias. Infelizmente, ele ainda tá fora da rede Quiral.
Enfim, descanse um pouco. Não adianta nada insistir em dúvidas sem resposta. Adela. Relaxa. Eu não vim pra cá à toa. Seu bebê tem um problema grave. Você deve se lembrar quando eu falei que essas incubadoras conectam bebês pela rede quiral. As matrimortas no QG. Bebês Bridge são pontes entre este mundo e o além. Não são como nós, nem como as EPs. Ficam exatamente no meio, sem tanta afinidade com nenhum dos mundos. Mas o bebê 28 tá cada vez mais perto do mundo dos vivos. De você, Seth. A gente é parceiro. Parceiro? Sam, é uma ferramenta, não humano. Ponte, sim. Gente, não. Pode dizer, qual é o problema? Essa coisa, essa arma, tá virando um ser vivo. Ganhando peso, a atividade cerebral aumentou, acumula lembranças. O bebê 28 tá ficando consciente, virando uma criança. Eu não vejo problema nisso. É um equipamento feito com um propósito que não pode cumprir fora da cápsula. Tem 70% de risco de falha grave só de sair daí. Mas tanto faz, porque nesse ritmo para de funcionar em alguns dias. Peraí, como assim? Pois é, nem a cápsula vai ajudar. Dá pane. O que a gente faz? Reiniciamos. Isso vai ficar comigo. Corto o cordão que liga vocês e faço uma operação para reconectar ao outro lado. É um ajuste para corrigir o alinhamento. Devolver para o lugar certo, bem entre o mundo dos vivos e dos mortos. Mas, como eu disse, vai ficar longe por um tempo. Isso vai dar certo? Ah, claro. Só uma coisa. A cirurgia pode apagar a memória. Ah, qual é? Vai me esquecer? Relaxa. O bebê ainda vai funcionar. Confia em mim. Dá. Tô falando, é tipo um jogo. Só tem que reiniciar e começar de novo. Por isso odeio essas coisas. Sam! Eu já fiquei sujo indo à praia. Mas agora seu bebê conseguiu piorar tudo.
não espiam a gente aqui. Você e eu não gravam o som. Não filmam para leitura labial. Vem cá. O Die Hardman não pode saber. Viu? Pesquisei as experiências com bebês. Oficialmente foram suspensas pelo governo, depois de uma obliteração que matou o presidente da época. Destruíram registros, baniram a tecnologia. Mas é óbvio que tudo continuou em segredo, com ordem direta da presidente Strand. Bridget? Os bebês eram essenciais para o mistério do Death Stranding. Ah, ela tinha grandes planos. Não eram só detectores de EPs. Ela queria incorporar bebês à rede quiral para facilitar a viagem à praia. Mas nenhum plano dela deu certo. Aí terroristas pegaram a tecnologia bebê. Qual o lance do Die Hardman nisso? Tenho até medo. Não sei desde quando trabalha para Strand. Nem sei o nome dele ou o rosto. E você? Conhece ele faz tempo. Ele já estava usando máscara. Foi uma queimadura na cara. Tá. Desculpa. Qualquer informação da época é extremamente confidencial. Que eu saiba, o diretor é o único com acesso. A rede Quiral é uma nova oportunidade. Juntando dados fragmentados no domínio público de todo o país, dá pra juntar mais peças do quebra-cabeça. Cuidado, Sam. Tão de olho. Uau, Sam, você é uma figura, sério. Ainda assim, é um bom jeito de lavar roupa. Conserta o bebê, valeu? Ah, não, você vai consertar. Sem você, não ia dar. Você pode checar os detalhes no terminal de entrega lá em cima. Veja quando der.